Galera, eu ainda tenho que pintar o cabelo dela de preto e vai demorar um pouquinho. Eu não quero que o vídeo fique muito longo. Então, ó, se você gostou, dá um clique no gostei, tá? Inscreva-se no canal, tá? Se você gostou da April, eu ainda vou fazer os outros da minha lista, tá? Ah, e eu vou acrescentar o Mestre Splinter, tá? Um abraço e tchau, até o próximo vídeo!